A gente começa o balanço geral falando sobre a prisão de dois suspeitos de aplicar golpes em hotéis de alto padrão, localizados na Orla de Atalaia, aqui em Aracaju. O prejuízo foi de 40 mil reais. Segundo a delegada Luciana Pereira, os suspeitos são de Salvador, na Bahia. E pagavam as diárias aqui na capital com cartões clonados. A delegada responsável pelas investigações tem mais detalhes sobre esse caso. Põe na tela. Conseguimos localizar e trazer aqui para a delegacia esses dois indivíduos, né? Um deles confessou que, de fato, eles compram cartões de crédito através de WhatsApp de grupos, né? De fraudes. E quando o cartão não tem saldo ou ele já está bloqueado pela vítima, ele dá recusado. Porém, quando há saldo e a própria vítima não sabe que seus dados estão sendo utilizados, né, o cartão aprova. Então, nesse momento, eles foram presos pelo crime de estelionato, mas eles também estavam de posse de 5 aparelhos celulares, sendo que 2 desses constavam restrições de roubo e furto. Nesse momento, nós também identificamos a conduta deles como o crime de receptação. Um terceiro indivíduo, que também estava com eles, conseguiu evadir-se, tendo em vista que ele já tinha saído do hotel, né? Com a investigação preliminar, descobrimos que eles se hospedaram em 3 hotéis aqui de Aracaju, 3 hotéis de luxo, conseguiram, infelizmente, dar um prejuízo de quase 40 mil nesses hotéis. E a gente está fazendo um levantamento para ver se outros hotéis também, ou não só hotéis, né, bares, restaurantes, também foram vítimas desses indivíduos. O que a gente pede é, se você foi vítima de um furto, se você perdeu, teve um cartão extraviado, imediatamente bloqueia esse cartão junto à operadora. Em relação aos empresários, o que a gente pede é todas as vezes que o pagamento seja feito através de links, né, gerados pelas operadoras, mas através de solicitação dessas empresas, que verifique se a pessoa que está usando o cartão, os dados correspondem à mesma pessoa que está se hospedando ou que está usando o serviço daquele local. Hoje em dia é pouco comum, inclusive, esses estabelecimentos cobrarem a verificação da identidade, mas isso ainda é muito necessário, porque os golpes e os golpistas estão por aí, à solta.